meu passado foi meio sombrio. E por causa de uma tragédia, hoje eu sou gentil. Guerreiro é também muito perturbador. Por causa das mortes e as tragédias que uma criança causou. Na minha infância conheci uma garota. Todo dia nós brincava e também se divertia. E a partir dali tive uma mudança de plano. Eu tive que me despedir e ir para um evento. O dia inteiro brincando e o festival era de noite. Então eu vou embora até o final da tarde. Na hora de ir embora eu bobo sem perceber. Porque aquela garota de mim tinha ciúme. Mas ela também queria ir justamente. Mas eu menti e falei que ia levar um parente. Na hora da despedida ela resolveu falar. Aquele seu parente é garoto ou garota. Eu sem coragem na hora eu percebi que aquela garota gostava de mim. Era uma garota, mas eu não quis falar. Falei que era um garoto só para te animar. E no festival logo ela compareceu. Ela me viu de costa e me reconheceu. Eu estava com Nuka, uma garota legal. Mas a luz se viu e se converteu para o mal. Matando as pessoas, ela resolveu se vingar. Matar minha família e depois me executar. Minha irmãzinha, ela viu tudo e tentou me explicar. Eu com raiva, eu falei, odeio gente mentirosa. Minha irmã me implorando para eu acreditar que a garota com chifres era uma assassina. Mas a garota assassina tava dentro do nosso trem. Com raiva, desgosto e sem piedade de ninguém. A Lucy tentou me matar, mas minha irmãzinha não deixou. Pela minha vida, minha irmã se sacrificou. Mais um trauma que tu nunca vai esquecer. Uma pessoa da sua família na sua frente morrer. Saudades, retratos e ódio daquela menina. Eu não sabia que aquela garota era uma assassina. Nunca vou te perdoar. Você não precisa me amar. A gente éramos tão felizes na infância. Mas de você eu sempre vou gostar. Nunca vou te perdoar. Mas você não precisa me amar. A gente éramos tão felizes na infância. Mas de você eu sempre vou gostar. A gente cresceu, foi passando os anos e você apareceu. Eu e Yuka te achamos na praia. Eu achei estranho porque você estava nua. Eu fiquei um ano hospitalizado para não ficar me lembrando do passado. A garota que eu encontrei, Niu era o seu nome. Era bem fofinha com aparência diferente. Número 35 fez seu suicídio. Não cumpriu sua regra e nela tinha explosivos. E nesse momento eu fui sabendo a verdade. A verdadeira Lucy com maturidade. E descobri também que ela me amou. Ela levantou, me abraçou e me beijou. Eu não sabia que aquela garota era uma assassina. Nunca vou te perdoar. Mas você não precisa me amar. A gente éramos tão felizes na infância. Mas de você eu sempre vou gostar. Nunca vou te perdoar. Você não precisa me amar. A gente éramos tão felizes na infância. Mas de você eu sempre vou gostar. Yeah. É o Fled.